Interrompemos a transmissão para a propaganda eleitoral de 2023 dos bebês. Vote Muka B27 para presidente. Cobrança. A cobrança vem com o Rodrigo de pé direito, levantamento, toque, defendeu, voltou Joel e gol! Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão. Na minha mão, quando quer comer bicho. Olá, eu sou o Cauê Passos e eu estou assistindo com muito louvor a série Muka BB. Sou o João Davi e eu estou assistindo conosco a série Muka BB. Nossas brincadeiras ao entardecer. Rir à toa é bom demais. O meu melhor lugar sempre é você. Você é a razão da minha felicidade. Não vá dizer que eu não sou sua cara metade. Meu amor, por favor, vem viver comigo. No seu colo é o meu abrigo.
Os meus caras Oxi, que portal é aquele? Ah não, véi, é o Muca Bebê. Tá, vem aqui no meu colo. Eu não acredito que eu tô passando por isso. Ah não, véi. Meu Deus, gente, olha onde o Muca Bebê tá. Meu Deus. Eu não te avisei que tu ia cair? Eu não te avisei? Tira por essa cara. Ah não. Ah não, Muca Bebê. Ah não, Muca Bebê. Vem aqui. Ele gosta do meu colo. Desde que ele chegou aqui nesse mundo, ele ia dar no colo. O bebê tá lá no escuro. Não sei por quê. Muca Bebê, sai daí. Ele vai cair. Ele caiu. Tá bom, agora não sai da televisão. Muca Bebê é mó bagunceiro. Sai da televisão! Você precisa ir mesmo, Muca Bebê. É, então tchau. Finalmente eu me livrei daquele bebê desgraçado! The number of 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 the number of